A lavagem de mãos é um dos melhores métodos para prevenir infecções, que inclui a gripe. Antes de iniciar o procedimento, retire anéis, pulseiras e relógios. Não encoste na pia. Abra a torneira para molhar as mãos. Em seguida, feche a torneira para não gastar água. Coloque um pouco de sabão e comece o procedimento. Lave todas as áreas entre os dedos. Os polegares. As unhas. Friccione todas as áreas das mãos e dos punhos. Abra a torneira sem encostar. Enxugue as mãos com papel toalha, sempre começando pelas mãos até os punhos. Jogue papel toalha em local apropriado. Passe o álcool gel. Pronto, você está ótimo para outro procedimento.